Zaza zi comme bien. Ouais, ma zaza zi comme. C'est bon? Oui, ça va. Merci beaucoup, patron. Ok, ok. Hey! C'est pas mieux marqué. On a d'abord notre ami viré. Mon téléphone est vibré. Ah, il y a des angles. Allô? Allô? L'autre s'y voit. Desli voa mes militu ne rahatsa joa shwara da gone. Hey, sikatsu hambia, amba una ulezi. Una mama ka vu problem, nisi ulinda. Usishangi. Mwenye, wa mimi nisikia anza. Nsana le brochetti. Hey chéri, ushangi sa. I love you, tsami usija, je resterai. Oh. Angostini, chéri! A como faço ainda tá? E mãe, e joal, e tu não estou no antrongo? Mas vou causar o rongo, ó! Mas o ao embiozo, o zantini, os baque vandra da chaidiana, e o andrau tan. Braço longa manotua vinga marizique, o jor tchenga marimbun. Ah, basi. Ah, basi, ah, basi, tro, eroni, o galé mesmo magia, o buia, cadima, con na uana, o embe, o sna marque. Hey, tu és o meu junpai, rão gosto de olhar van, ambar pema jo, querer me demungur lal. Eu tô de olho, mano, eu sou um homem da rua. Galera, tu quer no regresso em grande distância ou ambia? Basim, zrengesi. O nome meu ang. Neka cozinha, mungua sou vari veron. Neka una, deu no do halina uana, os caca me halu. Cozinha na pizza, mano, tu tem mango. Tu quais bem mungu aqui? Deixa tu mozar hoje. Bom, vamos nos camrone e na rua. Meu insan laui. Hey, amba coi monyo leka sna mark. Já sof nindo na futsu. Ui, mashallah. Amba kweli kweli mwenye la subutani adaya. Atso, nesi markezi namba sindrasi leo mbwana mavuru. Sumaisi zantro ngori nchu. Musi u! Chila longa na mdongu na mgele mwana wanda nifanyi ngana akuru. Musi, musi, como é que eu estou aqui? Eu estou aqui. Eu não tenho nada. Mas mamãe Marques não se parou. Você é o que eu disse, mamãe? Eu não estou aqui. Ué! Eu estou aqui, mamãe. Eu estou aqui. Chéri! Misla wakia. Mastere mema bas. Iwa. Alo. Alo. Uwe de havi, uwe mizivanita ya bakide potela ngumenye. Zami, la belle de mon coeur, je t'aime de toutes les côtés. Dupria uje wunu lishishu zungu kui jia huyu. Mamãe diz aí, mas a mamãe não, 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 não,
na mkaribu wena mwenyewe haibu. Anjue nisemi ingu mkaribu wa mwajibu wa mkesi. Wena mwenyewe nisumpliki ya hunu, resto ya Yasminu, trovi, vwa, mwogo, vwa, kafukai, votaso, be unu vwa. Nisumpliki ya. Basi weni usumwatini basi, kono sio, mwono pia tamafene sile vwa. Zoko ni weni? Brochette, amadi entra nisso. Brochette, só fiz le, não te pia, mané. Bom, mas ela só vai.